Nós estamos aqui no Congresso de Direito Processual Civil, promovido pela OAB Santos e pela Escola Superior de Advocacia. E o Dr. Luiz Fernando, presidente da OAB Santos, vai contar para a gente um pouco do que a gente pode esperar desse evento hoje. Doutor, palestrantes renomados, o que a gente espera? Olha, uma confraternização muito grande da advocacia para aproveitar o momento para estudar, refletir sobre as mudanças do Código de Processo Civil e as principais tendências jurisprudenciais, com os melhores nomes do país. Professor Fábio Monerá se esforçou, se esmerou e trouxe para a cidade de Santos um congresso do mais alto nível, equiparado aos congressos de São Paulo e a um preço extremamente acessível a todos os advogados e advogadas de Santos. E como que são feitas as escolhas dos temas que vão estar hoje aqui? Em razão da importância que eles têm e o conflito da jurisprudência. São temas que ainda não estão sedimentados, são temas que necessitam maior reflexão, entre eles a desconsideração da personalidade jurídica, teses de defesa no processo de execução e no cumprimento de sentença. São situações que ainda demandam maior esclarecimento, um maior amadurecimento por parte da advocacia e que enfrentamos esses problemas todos os dias. Então, munir o advogado de ferramentas, de conhecimento, é uma missão, uma obrigação da OAB. Então, quem está aqui vai poder se atualizar com relação a todos esses temas, depois o conteúdo vai estar disponível na internet também e a gente convida a todos a estarem presentes. Américo, bom dia. Conta um pouquinho para a gente sobre o seu tema hoje aqui nesse congresso. Bom dia. Nesse congresso de processo civil realizado pela OAB Santos, coube a mim falar sobre as medidas executivas atípicas, que é uma ferramenta nova, digamos assim, do processo de execução. O processo de execução é aquele em que você vai buscar do juiz a realização do direito, e isso nem sempre é simples, porque é preciso que o devedor tenha patrimônio, é difícil essa transformação do direito reconhecido em algo realmente palpável. Então essas medidas executivas atípicas surgem como uma novidade, uma cláusula aberta no Código de Processo, no artigo 139, inciso 4, que possibilita, ao que parece, porque aí há uma discussão, que o juiz tome medidas de apoio, medidas que forcem o devedor a cumprir a obrigação, como, por exemplo, a retenção da carteira de motorista, a retenção de um passaporte. Então, até que ele satisfaça a obrigação, pague o débito, ele ficaria e teria aí uma rescisão de alguns direitos. Seriam como se fossem punições? Boa pergunta. A ideia não é essa da lei, não é como uma punição, é como uma forma de influir no psicológico do devedor, digamos assim, e forçá-lo a cumprir a obrigação. Eles têm aquela ameaça de perder o passaporte ou outro direito. A lei não fala em passaporte se negar, isso vem sendo mais usado. Mas outras restrições, algumas discutíveis, como proibir de participar de concurso público, aí me parece que é um pouco exagerado. Então aí tem essas questões da ponderação, o que é possível e o que não é possível. Mas é como uma ameaça legítima, né? E o devedor, com isso, ele paga a obrigação ao invés de se sujeitar a essa restrição. E o senhor acredita que isso vai ter êxito, que as execuções vão conseguir atingir esse objetivo de as ações serem executadas mais facilmente? Como é um mecanismo novo, o código está em vigor há 2 anos. Ainda é preciso que isso seja amadurecido pela própria jurisprudência, que vai definir o alcance disso, o que pode ser feito e o que não pode ser feito. Como eu disse, restringir o sujeito de participar de um concurso público me parece exagerado. Então, nesse sentido, ainda vai ser, é preciso que seja maturado pela jurisprudência para definir qual é o alcance, e aí sim, num segundo momento, especificamente para aquele devedor que tem patrimônio, mas tem um patrimônio escondido, e se furta a pagar, isso pode ter resultado positivo, sim. Super bacana, obrigada pela entrevista. A gente acompanha aqui durante todo o dia esse congresso que está acontecendo aqui na OAB. E o tema do Dr. Américo é muito relevante e tem muito mais coisa por aí. Fica com a gente. Bom dia. Com relação ao tema da sua palestra hoje aqui, o que tem de novidade? Olha, o tema é um pouco difícil porque é um tema muito abstrato, já que se trata de... são normas fundamentais, são princípios processuais.
Então, o que nós temos de novidade é explicar para a advocacia que os princípios processuais que estavam previstos na Constituição, hoje eles se encontram no novo Código de Processo Civil, no Código de Processo Civil de 2015, e que esses princípios que antes não tinham tanta concretude, hoje, no nosso Código de Processo Civil, eles passam a ter um rendimento maior, porque a partir desses princípios o Código extrai regras que vão tentar dar rendimento a esses princípios. Por exemplo, a gente pega o princípio do contraditório, que antes na Constituição só tinha a previsão do princípio do contraditório, e hoje nós encontramos regras dizendo que o juiz, antes de decidir qualquer questão, ele tem que ouvir as partes necessariamente. Então, a minha fala basicamente se cingiu a isso. E quais desses princípios são os que são mais utilizados do contraditório, claro? Qual outro que o senhor possa citar? A fundamentação das decisões judiciais, contraditório, o princípio da cooperação como princípio novo, que exige que as partes cooperem junto com o juiz e cooperem entre elas para a solução menos injusta do processo. Enfim, eu acho que o destaque que eu faria é contraditório, fundamentação das decisões judiciais, cooperação e até mesmo o princípio da boa-fé objetiva, que é um princípio novo, que foi incorporado ao diploma legal, e a gente tem esse princípio como um desafio hoje para empregá-lo na relação processual. Um princípio que exige que as partes sejam leais na relação processual, nos seus comportamentos. Eu acho que esses são os destaques mais importantes. Então fica aqui o nosso convite, depois todo o conteúdo vai estar no site da OAB. Doutor, muito obrigada pela entrevista. Tudo bem? Tudo bem. Me fala uma coisa, com relação a esse tema, saneamento compartilhado, o que significa? Saneamento compartilhado é uma nova proposta, né, trazida pelo CPC em 2015, em que se prevê um aumento do debate entre os juízes e as partes, autor e réu, na criação de um roteiro de julgamento do processo. Então, a ideia é que a gente tenha ali um poder de compartilhamento de informações das questões de fato e de direitos que são relevantes para o julgamento da lide, e que as partes, conversando com o juiz, consigam construir um roteiro de julgamento muito mais eficiente, muito mais completo, né, e que permita com que o juiz também no futuro dê uma decisão mais qualitativa e uma decisão mais completa. É como se fosse um, para quem não entende muito, um checklist de tudo o que está acontecendo? Podemos dizer mais ou menos isso? Basicamente é um checklist dos argumentos das partes, das questões mais importantes, mais relevantes, das questões que o juiz entende mais relevantes. E você, com esse checklist, você traz uma previsibilidade maior daquilo que vai ter que ser enfrentado pelo magistrado. Muito obrigada. Esse é só um dos temas hoje aqui do Congresso. Fica com a gente que ainda tem muito mais. O processo vai muito bem, obrigado. Nós temos hoje, talvez, o melhor Código de Processo Civil do mundo. O Código 73 já era um ótimo código. Era um código tão bom, que fez com que a ciência processual se desgarrasse da ciência do direito material, do direito civil. Não há tanta relação cliente-advogado quando se fala em honorários advocatícios de sucumbência. O que acontece com os honorários de sucumbência é que a responsabilidade pelo pagamento desses honorários não recai no cliente do próprio advogado, mas sim na parte que sucumbiu. Então, quem sucumbiu paga o advogado da outra parte. Evidentemente que reclamações há e sempre elas vão existir, porque independentemente de para quem se paga, a verdade é que quem paga está sempre reclamando. Mas eu acho que o legislador estabeleceu critérios bastante importantes e bastante cuidadosos para nortear essas condenações sucumbenciais. Então, a tendência é que não haja tanto mais reclamação de quem paga e muito menos reclamação também de quem recebe, porque apesar de existirem essas regras, o fato é quem fixa, a partir das regras, é claro, é o próprio juiz. E o juiz, ele fixa com base no valor da causa? Existem diversos critérios, como eu falei agora há pouco, né? Os critérios basicamente são valor da causa, proveito econômico e o valor da condenação.
um antes do outro. Primeiro o valor da condenação, depois o proveito econômico e depois, se não for possível a aferição de qualquer um desses dois critérios, o valor da causa. Isso quando for possível o estabelecimento do proveito, da condenação ou do valor da causa. Quando isso não acontecer, quando, por exemplo, as causas refletirem valor irrisório ou valor economicamente não aferível, o que faz o juiz é a fixação pelo critério da equidade. Muito bacana. Então, se você quiser saber um pouquinho mais sobre esse assunto e o que tem de novidade por aí, fica com a gente que daqui a pouquinho o doutor vai estar palestrando aqui no Congresso. Doutora, com relação ao seu tema, recorribilidade das decisões interlocutórias, o que há de novo no CPC? Na verdade, esse é um tema bastante atual, é um tema que está na pauta de discussão, sempre esteve na pré-vigência do Código, logo após, mas agora, após 2 anos de vigência, nós temos esse tema afetado pelo Superior Tribunal de Justiça, tema 988 pela ministra Nancy Andrighi, para se definir se o rol do artigo 1015, que trata do agravo de instrumento, ele admite ou não interpretação extensiva. Então é uma belíssima discussão que nós vamos tratar agora e vai refletir de uma forma bastante relevante na nossa recorribilidade. E qual é a sua posição com relação a isso? A minha posição é pela interpretação extensiva, inclusive eu sou signatária do recurso que foi afetado. E embora eu respeite invariavelmente o posicionamento contrário, nós temos doutrinadores de escola que tratam dessa forma, inclusive há manifestações em que não há um posicionamento. É interessante as manifestações na afetação, porque as partes colocam. Eu entendo dessa forma, mas há também um posicionamento contrário. Mas eu particularmente entendo pela interpretação extensiva. Esse tema é super relevante, então te convido a ficar aqui e assistir com a gente a palestra da doutora. Daqui a pouquinho vai começar. Lúcia, qual a importância de um congresso como esse hoje aqui para os advogados? Bom, eu considero de extrema importância por conta de ser o primeiro congresso que nós conseguimos realizar dentro de um curso de especialização que a ESA promove. Nós já temos, este já é o terceiro curso de especialização, já tivemos um curso de especialização em Direito do Trabalho, também já ocorreu o curso de especialização em Direito de Família e Sucessões, e agora com o atual curso de Direito Civil e Processo Civil é que nós conseguimos fazer essa realização num congresso. Então está sendo assim uma coisa inédita na ESA e muito bom para os nossos alunos e também para os advogados em geral da nossa região. Então, esse curso de especialização é que foi, bem da verdade, a origem do congresso. E está sendo, pelo visto, um sucesso. O auditório está lotado. Eu notei que os temas são muito relevantes e, com a sua experiência, qual desses temas você acha que vai ser um tema que vai ser muito debatido e que a gente tem que ficar atento? Olha, eu considero até agora, para os 4 temas que já foram desenvolvidos até o momento, todos eles são interessantes, mas sem dúvida que este atual, que está sendo colocado pelo doutor Paulo Magalhães Nasser, é um tema muito interessante que eu reputo com grande discussão dentro do nosso Poder Judiciário, na atuação dos advogados também, que é a utilização dos precedentes vinculantes dentro dos processos judiciais. Então, dentro das normas mais recentes que foram introduzidas pelo Código de Processo Civil, pelo novo Código de Processo, eu vejo que esse é um assunto bastante importante e que vai gerar bastante, gera bastante controvérsia. Daqui a pouco a gente vai conversar com o Dr. Paulo e depois você pode acompanhar a íntegra desse congresso no OAB em Destaque. A gente fica por aqui, mas tem muito mais coisa agora no período da tarde.
Doutor, com relação à sua palestra hoje aqui, o que tem de novidade no tema? Bom, o novo código ele trouxe uma série de novidades no que diz respeito à tutela provisória. Tá. Na medida em que trouxe, além da tutela de urgência, uma melhor disciplina sobre a tutela de evidência, que é justamente a possibilidade de antecipação de tutela sem os casos de urgência, ou seja, sem os casos de risco na demora do processo. Então, procurei abordar quatro novas possibilidades dentro desse contexto. A primeira delas, exatamente essa, a ampliação do cabimento da tutela de evidência. Uma segunda foi exatamente a possibilidade de concessão da tutela provisória na sentença, como um mecanismo de se retirar o efeito suspensivo da apelação e, com isso, dar eficácia imediata à sentença. Quando a gente se fala em tutela provisória, é muito caso de quem precisa de um remédio e recorre ao judiciário e a gente antecipa esse direito? Esse é um clássico exemplo de tutela de urgência, ou seja, na medida que o tratamento de saúde tem de se iniciar imediatamente sob pena de agravamento da doença, a demonstração do risco é um fator autorizador da antecipação da tutela, ou seja, o juiz, mesmo antes de esgotar a atividade processual, ele já profere um comando, ainda que provisório, ou seja, sujeito à confirmação. E como foi organizar esse evento? Porque assim, o evento está lotado, eu estou ouvindo os depoimentos, o pessoal está adorando. Como vocês foram atrás desses temas? Qual foi o critério? Olha, organizar esse evento foi um grande prazer, em primeiro lugar, porque eu, como coordenador aqui do curso da ESA Santos, sempre que venho sou muito bem recebido pelo presidente, pela diretora da ESA, e a demanda também dos alunos de celebrar um dia com vários temas desse código de processo, que é extremamente novo, né? Fez 2 anos de vigência há pouco. Então a nossa ideia foi, um viés sempre prático e voltado à atuação do advogado, selecionar o que cabia dentro de um dia, obviamente, selecionar, portanto, os principais temas e trazer professores que abordassem esses temas, sempre ligando aí ao objeto de estudo ou de atuação profissional de cada um deles. Parabéns pela iniciativa. A gente convida que vocês fiquem aqui, acompanhem tudinho. Depois vai estar tudo no programa Bem Destaque. Então, tínhamos, talvez, 2 fumos boniúris. Tínhamos um fumos boniúris X para cautelar, um fumes boniúris Y para tutela antecipada. Isso foi também extinto, além da unificação procedimental. Eu estava conversando com a doutora Ana Lúcia e pedi que ela me desse um dos temas mais importantes e ela disse o seu. Então conta pra gente um pouquinho do que são os precedentes e do que você falou aqui hoje. Obrigado inicialmente por terem me convidado, né? Para mim foi uma honra muito grande estar aqui em Santos, que além de tudo é minha cidade, né? Sou natural de Santos, já saí daqui há 17 anos, mas tenho a honra hoje de voltar e estar aqui do lado de vocês. Os precedentes vinculantes são um tema muito interessante, muito relevante no Código agora de 2015, né? Porque de alguma forma eles acabam buscando trazer uma maior previsibilidade de resultado nas ações. Por quê? Porque com os precedentes vinculantes existe uma limitação da liberdade interpretativa do juiz em relação a algumas leis. E essas leis, quando são interpretadas de forma estável e a interpretação ela se repete, tornando-se uma interpretação segura, me permite que eu saiba qual é o resultado da minha conduta lá na frente. Então, se a lei for interpretada cada forma, cada jeito, né, de cada, a depender do juiz, de cada forma, a depender de quem está diante do juiz ou da cabeça daquele determinado magistrado, ou das convicções pessoais daquele magistrado, eu tenho a deturpação do sistema normativo, porque cada hora se decide uma causa de forma distinta e é isso que se busca evitar. E quais os impactos disso num processo? Os impactos no processo são muitos. O primeiro deles é a necessidade de o advogado verificar se uma determinada questão jurídica que vai ser discutida naquele processo já foi analisada pela jurisprudência. Porque se essa questão jurídica já foi analisada pela jurisprudência e se há, inclusive, jurisprudência vinculante sobre o tema, existe uma tendência e até, em determinados casos, uma obrigatoriedade do juiz de seguir aquela mesma interpretação jurídica, né? Rodrigo, o que o senhor está achando do Congresso?
Muito interessante, ótimos profissionais. A advocacia precisa desses eventos para que possam acrescentar no seu trabalho do dia a dia. Falar sobre processo civil, apesar de que talvez não tão novo o Código de Processo Civil, como os palestrantes falaram, mas ainda é muito novo na prática e na utilização. Muitos advogados, como eu, como vários outros, aprendemos em outros códigos e precisamos nos atualizar e aprender. Então é muito bom ter esses jovens professores, esses capacitados professores na subseção numa sexta-feira lotada aprendendo um pouco do processo civil. Esses temas são tão relevantes que o auditório está lotado, né? A matéria é muito interessante, é a nossa prática do dia a dia. É preciso que a gente tenha o conhecimento para pôr em prática e poder fazermos nosso trabalho representando os nossos clientes, a sociedade. Então isso é importante, ter esse conhecimento para que a gente possa cada vez fazer um melhor trabalho em defesa da cidadania. Muito obrigada pela sua presença, a OAB agradece. Vou falar sobre a fraude de execução no novo Código de Processo Civil. Vou falar a respeito da Lei de Registros Públicos, que foi aprovada uma alteração um pouco antes do novo Código de Processo Civil. Quais as implicações dessa Lei de Registro Público para o reconhecimento da fraude de execução? Falar dos requisitos que o novo código exige para o reconhecimento da fraude de execução e declaração de ineficácia do negócio jurídico realizado, como era no anterior CPC e como ficou no atual CPC. Vou falar também sobre o incidente de desconsideração da personalidade jurídica. As regras para desconsideração estão previstas na legislação material, mas o novo código estabelece um procedimento para a realização da desconsideração da personalidade jurídica. E eu vou dizer quais as implicações desse procedimento, qual o impacto que ele está gerando na prática, fazer uma crítica construtiva a esses novos institutos. Agradeço a oportunidade de estar aqui, a oportunidade de debater e compartilhar as grandes questões ligadas aos recursos. Essas reflexões nos ajudam a seguir bem na advocacia. Todos nós advogados precisamos estudar de modo sistemático os institutos. Em relação à apelação, o que caberia a gente destacar, em especial, seria uma introdução de duas novidades. Não é? Sob um ponto de vista, não é tão novidade, mas da técnica, sim. Com a alteração do regime de agravo, as apelações passaram a permitir, então, que levassem também, no âmbito das razões de apelação ou das contrarrazões de apelação, o ataque às interlocutórias não recorríveis por agravo de instrumento. É uma técnica nova e isso não se confunde com o recurso adesivo que cabe das decisões julgadas parcialmente procedente. Então, pode ser que de uma sentença caiba uma apelação, contra razões de apelação, recurso contra as interlocutórias não agraváveis e também um recurso adesivo dependendo da reação do recorrente do recorrido. Né? Outro aspecto interessante que convém destacar é a nova técnica da ampliação da colegialidade, que cabe quando, então, o recurso é julgado por maioria, quando há um voto vencido. Então, a Câmara ou turma julgadora convida mais dois julgadores para dar mais segurança, dar mais, estabilidade àquela, um julgamento mais profundo, considerando que há divergência e, portanto, a matéria por si só já revela uma complexidade. É uma técnica de julgamento, nós já conhecíamos isso com o nome de recurso infringente, os embargos infringentes, que deixaram de ser recurso, não é mais necessário que a parte que tem uma decisão dessa natureza apresente razões recursais. Então somente a divergência no âmbito da apelação já permite ao próprio tribunal, então, ampliar a colegialidade, convidando mais dois julgadores para compor a turma e decidir de modo mais seguro e mais justo aquela questão. Primeiramente, boa tarde a todos. Dizer que é um grande prazer, uma grande honra vir aqui à subseção de Santos
E parabenizar não só o presidente da subseção, mas também o professor Fábio Monerá por essa iniciativa. E o que eu vou procurar abordar aqui são os principais pontos, os aspectos mais relevantes dos mecanismos de defesa do executado. Ou seja, como se sabe, a execução é onde se busca a satisfação daquela obrigação que está representada, seja no título executivo judicial ou extrajudicial. E o que nós vamos abordar é como era a técnica de defesa e como ficou dentro do novo Código de Processo Civil. E mais, buscar ver como que os tribunais, nesses 2 anos de vigência desta nova codificação, têm assimilado ou discutido. Algumas questões acabaram sendo objeto já de apreciação pelos tribunais do nosso país, outras questões ainda não, porém revelam grande importância na prática. É essa a abordagem que será feita nessa nossa discussão de hoje. Todo congresso tem a sua relevância porque sempre trata de matérias ligadas ao exercício da advocacia. E através desses eventos o advogado consegue se aperfeiçoar, consegue se aprimorar, consegue se atualizar. E nesse contexto, o congresso tratando do novo CPC, do novo Código de Processo Civil, que completou agora 2 anos, é fundamental, porque a mudança no código é sempre traumática. A quantidade de artigos se altera, novos institutos. O advogado tem que conhecer de ponto a ponto o processo, até porque ele se aplica no curso dos processos em tramitação e com as dúvidas que nascem, certamente, especialmente quando se aplica institutos novos, uma nova filosofia de trabalho junto ao sistema de justiça. Então, está de parabéns ao Alberto Santos, o congresso do dia inteiro, 10 palestrantes, e o pessoal ficou até o final acompanhando, discutindo as alterações do CPC. E eu hoje ainda trouxe uma notícia boa para a subseção, dizer que o pleito do nosso presidente Luiz Fernando, da sua diretoria e dos conselheiros aqui de Santos, foi aprovado na última sessão da diretoria e nós iniciaremos agora a reforma da Casa da Advocacia aqui. Há muito tempo a Casa precisa de uma reforma, foram reformas pontuais ao longo do tempo, inclusive o auditório, mas agora nós teremos uma reforma de mais impacto, porque além da reforma estrutural, nós temos uma reforma de visual. A OAB será mais jovem do que nunca no ano completo dos seus 85 anos.